E aí pessoal do meu canal, chega aí. Tô fazendo uma fogueirinha aí. É um prazer que Deus me dá aqui todo ano eu com saúde, graças a Deus. Aí posso fazer uma fogueirinha aí. Que é tradição, né? Assim. Primeiramente Deus, né? Que dá saúde a nós todos. Aí comemorando, faço uma fogueirinha, faço um milhinho. O milho eu vou ter ali, mas não tá bom mesmo não. Vai tá bom na outra fogueira, lá de São João. Lá de São João vai estar, olha, filé. Vou fazer um vídeo assando na de São João, quebrando e assando, tá bem pessoal? Vocês verem aí o que primeiramente Deus, né? Se eu ter saúde para chegar e fazer uma fogueirinha é gratificante. Acho que o poder de Deus. Tá vendo pessoal? Uma fogueirinha, que é tradição.